Boa tarde, presidente. Débora Bergamasco, do SBT. Eu gostaria que o senhor comentasse, agora que já há mais informações sobre o que aconteceu lá na casa de Roberto Jefferson, queria que o senhor comentasse agora, com todas as informações que o senhor tem e o desfecho, qual a avaliação o senhor faz de tudo o que aconteceu? Olha, a avaliação que eu faço é que o Roberto Jeff é praticamente a fotografia, o resultado do que acontece no governo Bolsonaro. Ele é o resultado de tudo que é plantado nesse país, ele é resultado de um momento de muitas mentiras no Brasil. O comportamento dele não é um comportamento de um cidadão normal. E o presidente da República tenta mais uma vez contar mentira para a sociedade brasileira, a ponto do presidente ficar muito preocupado em dar uma entrevista coletiva logo, dizendo que não era amigo, que não conhecia o Roberto Jeff, que nunca tinha visto o Roberto Jeff, quando nós sabemos, sabe, que até o padre foi levado como laranja dele para o debate. Ou seja, é uma pena que esteja acontecendo isso no Brasil. O que eu espero, na verdade, é que o que aconteceu ontem seja um ensinamento para a sociedade brasileira perceber que é preciso esse país voltar a ser um país democrático. Nós temos que restabelecer a normalidade no Brasil com uma certa urgência. As pessoas precisam ser mais sérias, as pessoas precisam parar de mentir, sabe? As instituições precisam voltar a funcionar, porque não é possível, sabe, a gente ver um cidadão fazer as ofensas que fez a uma ministra, com palavrões que ninguém de sã consciência teria a coragem de fazer. O comportamento dele dentro de casa, sabe, o cara é colecionador de armas, as armas não poderiam ser usadas porque não poderiam funcionar. Ou seja, ele tinha arma, na verdade, possivelmente comprando aos presidenciais. É triste para o Brasil. Eu acho que o que aconteceu ontem envergonha um pouco mais o nosso país. Eu não sei qual é a relação de amizade entre aquele delegado e o Roberto Jeff, porque pareciam dois amigos. Eu não sei porque o presidente tentou mandar o ministro, tentar mandar o presidente. Queria que eu fosse uma carambola de autoridade para tentar resolver um assunto, que era um assunto só de política, de um mandato judicial. Então é triste. Eu acho que é mais um dia em que a gente tem uma página da história brasileira melancólica, sofrido. É um país que está precisando, sabe, de ânimo, está precisando de altivez, está precisando de notícias boas. A gente é pego de surpresa com mais esse comportamento e mais com a mentira do presidente tentando passar para a sociedade que não tinha nada com Roberto Jefferson. Ele tem tudo com Roberto Jefferson. Insistindo nesse assunto, o presidente Bolsonaro tenta vincular o senhor ao Roberto Jefferson e ele se desvincular. Queria que o senhor comentasse isso. Olha, eu acho que todo mundo já conhece o presidente da República. Ele, sinceramente, ele me parece que a primeira palavra que ele aprendeu quando ele começou a falar foi fake news. Só pode ser, porque um cidadão não pode achar que o Brasil é composto de 215 milhões de imbecis. Ele só pode pensar isso, porque a disfarçatez com que ele despreza um aliado de todas as horas, um aliado que esteve com ele todas as horas, que esteve com ele nas eleições, um aliado que esteve com ele ofendendo a Suprema Corte, ofendendo a Justiça Eleitoral, e de repente ele fala que não conhece, chama o rapaz de bandido, um cara que é um aliado dele. Foi aliado dele, inclusive, no debate que nós fizemos, sabe, na televisão. Então, eu só posso dizer o seguinte, quer dizer, é um mentiroso compulsivo que não tem controle. Ou seja, a sociedade tem uma chance agora, no dia 30 de outubro, que é tentar restabelecer a normalidade nesse país. Um presidente que discuta os assuntos que são pertinentes à sociedade, que a gente discuta a economia, como fazer esse país voltar a crescer, como gerar empregos, como aumentar salário, como melhorar a vida dos mais de 60 milhões que ganham salário mínimo, como melhorar a vida dos aposentados, como fazer o povo ter o que comer, como baratear o custo do alimento. Ou seja, esses são os assuntos que a gente deveria estar discutindo nesse instante. Não, mas
mas estamos discutindo mais uma presepada do presidente da República contando mentira. Oi, presidente. Boa tarde. Simone Iglesias, da Bloomberg. Tudo bem? É, 6 dias para a eleição, a gente vê um agravamento aí da questão de violência. Põe o microfone mais perto. Mais pertinho da boca, assim, o senhor está me ouvindo melhor? Tá bom. Está me ouvindo melhor? Então, vou falar mais alto. São 6 dias para a eleição e há que se convencer ainda um percentual de pessoas que estão indecisas, que podem mudar o voto do primeiro turno, onde votaram nulo, em branco, ou uma tentativa de conter as abstenções. Qual é a sua estratégia para fazer isso, para chegar no domingo eleito presidente? Olha, eu penso que a estratégia de qualquer candidato, em qualquer lugar do mundo, é te tentar convencer primeiro as pessoas que não foram votar, por qualquer razão que compareça para votar. E, obviamente, que pedir o voto para essas pessoas, tentar mostrar para essas pessoas o que nós oferecemos para o Brasil. E a nossa estratégia é essa, tentar ganhar cada voto, tentar facilitar que as pessoas vão votar. Acho que o ministro Barroso tomou uma decisão importante e foi de garantir que estados e prefeituras possam permitir, sabe, fazer a concessão de transporte para as pessoas irem votar. Tem estado que está colocando o transporte à disposição para as pessoas irem votar, município que está oferecendo transporte. Eu acho que todos os municípios deveriam garantir, sabe, transporte para que o povo possa comparecer em massa para votar. Ou seja, na verdade, veja, o que nós estamos tentando convencer o povo é que essa eleição não é entre dois partidos políticos, não é entre dois seres humanos. Essa eleição é uma eleição que vai definir se a gente quer viver num regime democrático ou se a gente quer viver numa barbárie ou num neofascismo. É isso que está em jogo. Se a gente quer votar num país, sabe, que distribua livros ou num país que distribua armas. Se a gente quer votar num país que gera emprego ou num país que gera desemprego. Se a gente quer votar num país em que as pessoas possam comer 3 vezes ao dia ou tenha 30 e poucos milhões de pessoas passando fome. É isso que vai ser decidido. E é o povo brasileiro que vai decidir de forma majoritária, de forma soberana, o tipo do Brasil que ele deseja. Tá? Ele tem duas hipóteses nesse país. Uma é a democracia e a outra é a barbárie do neofascismo. É isso que está em jogo e é isso que o povo vai decidir. E eu espero, como muita gente espera, que o povo faça uma opção pela democracia. Boa tarde, presidente. Falando um pouco sobre o tema da fome, né? Marta Raquel, do Jornalistas Livres. Boa tarde. O senhor comentou um pouco ontem sobre a Conab, a sua importância e a destruição que o Bolsonaro fez nesses 4 anos, né? Eleito, quais políticas a gente pode esperar pensando em alimentos saudáveis, a preços acessíveis e levando em consideração também a importância da reforma agrária? Olha, primeiro, nós temos que entender que todo e qualquer país do mundo que queira ter um mínimo de soberania, ele tem que ter um programa de segurança alimentar. E ele tem que ter uma política concreta de que o país tem que ter um estoque regulador para, em qualquer momento de crise, não faltar alimento no seu país. Isso, nós utilizávamos a Conab para fazer um estoque regulador. Todos os alimentos que não eram perecíveis, a gente estocava. Quando o produto começava a aumentar no mercado, a gente liberava os produtos da Conab para equilibrar o preço. Hoje, nós temos vários produtos, eu vou lhe dar 2, por exemplo, que diminuiu a área de plantio. O feijão é uma delas e a mandioca é outra. Ou seja, que são 2 alimentos que fazem parte do cotidiano e do hábito alimentar do povo brasileiro. Então, a gente tem que aumentar a produção, tem que aumentar a capacidade produtiva. E nós sabemos que quem produz, sabe, 70% do alimento que vai na mesa da sociedade brasileira são de propriedades até 100 hectares. E a grande maioria da agricultura familiar. Então, nós temos que incentivar, colocar mais dinheiro para crédito, colocar mais dinheiro no PRONAF. Ou seja, nós temos que votar programas como a gente tinha do PAA,
de aquisição de alimentos para você distribuir. Eu fiquei sabendo esses dias pela imprensa que foi diminuído em 90%, 97% o dinheiro do PA. Ou seja, nós tínhamos o PNAE, sabe, que também foi diminuído, porque esse governo não tem nenhuma responsabilidade com os problemas sociais que o povo vive. E, sobretudo, com o pequeno e médio produtor rural desse país. Sabe, que já deu demonstrações que, quando é incentivado, ele sabe produzir. Em 2008, quando teve a crise econômica do Lehman Brothers, que começaram a insinuar que estava faltando alimento no Brasil, vocês se lembram que nós criamos um programa chamado Mais Alimentos e passamos a financiar a compra de máquinas e implementos agrícolas para pequenos e médios produtores. Naquele ano, foi vendido 88 mil tratores de 80 cavalos, sabe, para que a gente pudesse melhorar a agricultura brasileira e melhorar a capacidade produtiva das pessoas. O que, que a gente queria? Se o cidadão tivesse uma vaquinha que produzisse 6 litros de leite, que a gente tentasse financiar para ele ter uma vaca que produzisse 10, 12, 15 litros de leite. Sabe, se ele colhia um tanto de goiaba, um tanto de banana, que ele pudesse aumentar a produção dele. E, para isso, precisava financiamento. E nós fizemos isso. E a crise desapareceu, porque também nós descobrimos que aquela crise era uma crise do mercado futuro. Era uma crise das pessoas que estavam especulando com comida que ia ser produzida no ano seguinte. Ou seja, o Estado tem que estar sempre alerta. Um país que não garante as proteínas e as calorias necessárias ao seu povo não é um país soberano. Não é um país que pode ser respeitado. É o mínimo, o mínimo, o mínimo, o mínimo. Ou seja, o que nós temos que pensar é ter alimento para garantir, sabe, que em tempos adversos a gente possa produzir. Não adianta agora querer jogar a culpa em cima da Ucrânia. Não adianta. Sabe, o problema é jogar a culpa em cima daquela incapacidade do governo de utilizar os instrumentos que o governo tem para produzir mais, para baratear o preço e para fazer com que as pessoas tenham acesso a esse alimento. Coisa que esse governo não se preocupa. Né? Nem tampouco se preocupa. Sabe, durante muito tempo eu discuti muito com os produtores rurais sobre a questão da gente ser autossuficiente em fertilizantes. Nós começamos a fazer uma fábrica de amônia em Uberaba, nós começamos a fazer uma fábrica de ureia em Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Tudo isso foi parado. E outras que foram vendidas no Paraná foram fechadas em Sergipe, ou seja, uma demonstração de que não havia uma preocupação de ter fertilizante suficiente para a gente produzir. Se o Brasil é o terceiro maior produtor de alimento do mundo e tem terras férteis para ser o primeiro, nós temos que ter consciência que o Brasil precisa ser autossuficiente em fertilizante e a gente não pode ficar dependente de terceiros. É isso que a guerra da Ucrânia mostrou. E, portanto, esse país é muito grande. Esse país, sem derrubar uma árvore na Amazônia e sem precisar ocupar um metro no Pantanal, nós temos 30 milhões de hectares de terra degradada, de terra que foram pasto, que pode ser recuperada, fazer o manejo dessa terra e a gente voltar a produzir o dobro do que a gente produz hoje. Você não precisa de toda a terra do mundo para criar gado. Hoje, o mundo inteiro cria gado no confinamento, utiliza menos espaço e o gado é tratado. Sabe, aí produz aquela picanha de R$ 1.200 que o presidente comeu outro dia. A gente não precisa só utilizar a terra para produzir o nosso chamado gado verde. A gente precisa ter em conta que a biodiversidade hoje e a questão, sabe, ambiental, a questão do clima, tem uma importância tão grande quanto qualquer outro tema no mundo. Nós estamos vivendo já, nesse instante, os resultados da irresponsabilidade do ser humano no trato com o meio ambiente que ele vive. Aqui. Daniel Catalão, RTP, Televisão de Portugal. Jair Bolsonaro já foi questionado várias vezes se aceitará o resultado das eleições. Nunca disse taxativamente que sim. Diz sempre, os militares estão a avaliar as urnas, mas nunca diz que vai aceitar o resultado. Se o senhor ganhar as eleições, que expectativa tem
sobre a reação de Jair Bolsonaro no domingo à noite e dos bolsonaristas. Olha, eu espero que eu ganhando as eleições, ele tenha um minuto de sensatez, pega o telefone e me telefone, aceitando o resultado da eleição. É assim que a gente procede no Brasil, desde que eu fui candidato pela primeira em 1989. Eu espero que ele fale isso. Veja, a suspeição que ele colocou nas urnas é uma suspeição que não tem nenhuma procedência. Ele foi eleito metade dos seus mandatos de deputado pela urna eletrônica. Ele foi eleito presidente pela urna eletrônica. Ou seja, só quando ele perde é que ele acha que a urna eletrônica pode ser suspeita? Não é possível. Me parece que o comportamento político desse cidadão é o comportamento político de que ele precisa de discórdia, ele precisa de confusão, ele precisa de atrito, ele precisa de briga para poder fazer as coisas. Ao contrário, nós achamos que o povo brasileiro está precisando de paz, de muita tranquilidade, para que a gente possa, com muita sensatez, pensar como recuperar a economia brasileira, como recuperar a credibilidade na nossa relação internacional. Esse presidente está há 4 anos, ele praticamente não é convidado para visitar nenhum país. Ele vai numa conferência das Nações Unidas, ninguém quer almoçar com ele, ninguém quer bilateral com ele. Ou seja, é um cidadão desprezado pelo mundo, no Brasil, que era protagonista internacional no meu tempo de governo. Esse país era respeitado. Esse país tinha relação com todos os países do mundo, do menor ao maior. E a gente não falava grosso com o pequeno, não falava fino com o grande. A gente falava de igual para igual com todo mundo. Porque respeito é bom, a gente gosta de dar e a gente gosta de receber. Então, eu estou convencido que o povo brasileiro pode ganhar essas eleições no dia 15, no dia 30 de outubro, votando na democracia. E eu acho que, se a democracia for restabelecida, a gente vai viver muito mais tranquilo, muito melhor. A gente vai votar, ao invés de fazer decreto, sabe, facilitando a venda de armas, a gente vai criar decreto facilitando a venda de livros didáticos, na distribuição gratuita de livros didáticos nas escolas para o ensino médio. A gente vai votar a construir novas universidades nesse país. A gente vai fazer novas escolas técnicas nesse país. A gente precisa formar muita engenharia para que a gente possa disputar na qualidade dos nossos produtos, disputar com o mercado internacional. O Brasil pode fazer frente, disputar com a China, disputar com os Estados Unidos, disputar com a União Europeia. Para isso, nós temos que investir em educação, nós temos que investir em pesquisa. Sabe? Coisa que nós fizemos. Coisa que nós fizemos no nosso tempo e coisa que parou. Em 4 anos não foi feita nenhuma universidade. A que foi feita foi em Tocantins, porque a Dilma Rousseff tinha começado. Ou seja, então um presidente que não investe na educação, que todo dia tira um pouco de dinheiro da educação, todo dia tira um pouco de dinheiro da ciência e da pesquisa, todo dia tira um pouco de dinheiro, sabe, do ensino fundamental, esse cidadão está voltando ao velho tempo em que a elite brasileira não se preocupava em educar o seu povo. Porque muita gente ainda acha que nós temos os resquícios da escravidão e que pobre não tem que estudar. E eu penso exatamente ao contrário. Eu acho que nós temos que dar oportunidade para todas as pessoas, independente do berço em que a pessoa nasceu. Os têm direito de disputar uma mesma vaga na universidade. E nós precisamos fazer cada vez mais universidade para atender uma demanda de um país de 215 milhões de habitantes. É isso que vai acontecer no nosso país. E se o Bolsonaro perder e ele quiser ficar zangado, ficar chorando, eu perdi 3 eleições. Cada eleição que eu perdia, eu voltava para casa. Como diria um grande líder nosso, que você deve ter ouvido falar, o Leonel Brizola, que foi o governador do Rio de Janeiro, Leonel Brizola dizia, eu vou voltar para casa e lamber minhas feridas e me preparar para disputar outra. Eu fiz isso. Eu perdi para o Collor, eu perdi 2 eleições para o Fernando Henrique Cardoso e eu voltei para casa para me preparar. Eu não fiquei xingando, não fiquei lamuriando, não fiquei nervoso.
Eu fiquei, foi nervoso comigo mesmo de não ter ganho as eleições. Eu acho que ele vai perder as eleições porque ele não governa esse país. Porque ele não sabe como governar. Porque ele não entende de povo. Porque ele não gosta, ele nunca se reuniu com o movimento sindical, ele nunca se reuniu com a imprensa, nunca se reuniu com nenhum movimento social dos negros, das mulheres, indígenas, nunca se reuniu. Ele se reúne com a turma de miliciano dele e discute o que fazer as coisas sem se importar com a sociedade brasileira. O país não pode ser assim. No meu tempo de presidência, nós fizemos 74 conferências nacionais para definir as políticas públicas que a gente ia colocar em prática. Porque quando você é eleito presidente, você não é dono do país. Você é apenas um síndico que representa os inquilinos que moram, sabe, nesse país de 215 milhões de habitantes. Por isso é preciso ter muita humildade, muita seriedade, muita honradez e muito compromisso em respeitar os interesses do povo brasileiro. Presidente, boa tarde. Meu nome é Jairo Nascimento, sou da CNN, estou aqui no fundo. Aonde tá? Aqui, presidente, aqui. Tá. Ó. Eu estava vendo a agenda do senhor hoje, é um evento no Tuca. Eu sei que tem uma importância histórica, o teatro, e normalmente nesse tipo de evento você vai encontrar intelectuais ou pessoas que historicamente já apoiam o PT. Recentemente nós vimos a participação do senhor no Flow Podcast. O senhor acha que nesses últimos dias de campanha não seria mais interessante falar para fora da bolha na conquista de novos votos? E para concluir minha pergunta, esses próximos dias de campanha serão café com leite, Minas e São Paulo? Você tem acompanhado a minha agenda? Veja, não tem candidato que tenha falado com o povo mais do que eu. Essa semana, em 14 dias, eu viajei praticamente, sabe, vários estados do Nordeste, viajei Rio Grande do Sul, viajei Rio de Janeiro, viajei Minas Gerais, fazendo vários encontros em várias cidades. Agora, de vez em quando, você tem que parar para gravar programa de televisão. De vez em quando, você tem que parar para estudar, sabe, o que, que você vai gravar para os próximos períodos. Falta uma semana. E nós temos que conversar com o povo e os programas de televisão é uma coisa muito interessante. Segundo, não é verdade que o público da PUT é um público, sabe, petista, não. Ou seja, tem muita gente intelectual que é de outro partido político, que nunca votou em mim e que agora está querendo votar porque vê na minha candidatura a possibilidade de retomar a democracia nesse país. E eu não posso desprezar as pessoas que vêm de fora e querem me ajudar. Muita gente do PSDB, muitos intelectuais, muitos advogados, muitos economistas. Então, eu tenho que ir lá para o respeito às pessoas. Eu espero que a fala que eu puder fazer lá, ou a fala que eles possam fazer, sabe, saiam do espaço da PUC e ganhem o espaço de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, que é o território nacional, e que possa reverberar essa minha fala em outras universidades do Brasil inteiro. É isso que eu espero. Por isso, eu sou gratificado de ir nesse ato da PUC. Eu espero que você esteja lá para cobrir. Aí você já fala, bom, eu não sou da bolha, o Lula já está falando, eu já estou entendendo, sabe, o que, que ele está falando para fora da bolha. É isso. Presidente, oi, Vitória Bel, da Rádio CBN. O senhor estava gravando agora há pouco, se não me engano, novas inserções, já que o senhor ganhou tempo do TSE entre inserções de TV. Primeiro, eu queria saber se vocês vão aproveitar esse tempo para falar sobre qual conteúdo na televisão e se o senhor acha que essas inserções, se a campanha já mede, o quanto essas inserções vão fazer de diferença lá na frente, até o segundo turno. Olha, eu estava gravando alguns programas e tentando gravar o programa final da campanha, convocando o povo a comparecer para votar. Nós sabemos que houve, sabe, uma série de abstenções em vários lugares do Brasil. Alguns lugares houve mais abstenção do que costumeiramente havia. Nós sabemos que teve problema de transporte, nós sabemos que teve outros problemas. Muitos jovens que tiraram o título de eleitor, sabe, para votar aos 16 anos não votaram. Então, a nossa mensagem, o que nós estamos fazendo no nosso programa de televisão, o que nós estamos fazendo na nossa rede, é tentar conclamar essas pessoas a comparecerem no dia 30 para votar, tentando responsabilizá-los,
sabe, pela reconstrução da democracia nesse país. Na verdade, nós estamos fazendo um apelo para as pessoas comparecerem para votar. Quanto mais gente comparecer para votar, melhor será para quem ganhar as eleições, porque vai ter mais sustentação política. Foi essa a razão da gravação. Eu espero, eu espero. Eu só não vou perguntar em quem que você vota, mas eu espero que eu possa até convencê-la, sabe, de que você tem que escolher, você não tem jeito. Você não tem muita opção, você só tem ou a democracia ou a barbárie. Então é isso que vai estar em jogo na sua cabeça e na cabeça de milhões de homens e mulheres que vão votar no dia 30. Presidente, Guilherme Balsa, da Globo News, aqui. A gente percebeu no final da última semana um esforço dos integrantes da campanha em levar a discussão, o debate político para a pauta econômica, para a pauta social. No entanto, apareceu esse episódio, esse atentado que foi provocado pelo ex-deputado Roberto Jefferson, e obviamente isso é um assunto que vai render. Queria te perguntar, nessa última semana de campanha, qual o assunto que o senhor gostaria de debater com o seu adversário? O senhor acha que a discussão nessa reta final, que está todo mundo prestando atenção, tem que ser a pauta econômica, ou esse caso do Roberto Jefferson também merece mais destaque? Olha, se você acompanhou essa campanha mais atentamente, você vai perceber que desde o começo da campanha, a direção da campanha tem estabelecido que a pauta dessa campanha é a questão econômica. E por quê? Porque você tem 31 milhões de pessoas passando fome, a fome tinha sido extirpada desse país, porque você tem uma inflação de alimento muito alta, porque mesmo que o governo fez toda a encenação para baixar a gasolina, ela voltou a subir outra vez. E o preço dos alimentos não baixaram até agora. O salário mínimo não é aumentado há 5 anos. A merenda escolar não é aumentada há 5 anos. Como é que você explica, num país que tem quase 60 milhões de pessoas ganhando o salário mínimo, você passa 5 anos sem reajustar o salário mínimo? Como é que é possível? Então, a nossa pauta econômica é uma pauta necessária, veja. É obrigatória a pauta econômica nossa. O caso do Roberto Jefferson é um caso atípico, é um caso do Bolsonaro. Ele fomentou isso, ele está colhendo. Prendo vento, colhe tempestade. E ele corre, ele se apavora para tentar desmentir, para tentar culpar. E ele faz live, ele faz... Não adianta, o povo sabe das coisas. Sabe, então, o Roberto Jefferson é uma coisa passageira. O Roberto Jefferson é mais uma das loucuras de um país que instiga pelo seu presidente o ódio na sociedade, que instiga a divergência. Sabe, nós não tínhamos isso no Brasil. Eu já disputei eleições com o Collor, com o Fernando Henrique Cardoso 2 vezes e perdi. Eu já disputei com o Serra, com o Alckmin, ou seja, e nunca nós tivemos o estabelecimento do ódio que está hoje. Sabe? Qualquer motivo, qualquer coisa é motivo de ofensa, é motivo de xingamento, é motivo de agressão, coisa que a gente não tinha. Nunca tivemos. Então, a gente tem consciência de que a economia é, sabe, a coisa que mais nos interessa discutir. Até porque, veja, esse país, eu tenho dito todo dia, não sei se vocês têm escrito, porque em campanha a gente não consegue nem ler todo dia a notícia, mas eu tenho dito todo dia, esse país precisa de 3 palavras, que parecem pouco, mas são mágicas. Primeira palavra, credibilidade. O presidente da República tem credibilidade interna e externa. Segundo, o presidente precisa garantir estabilidade. Estabilidade política, estabilidade jurídica, estabilidade emocional. E terceira, esse presidente tem que ter previsibilidade. A sociedade não pode ser pega de surpresa, com insinuações, com lives. Se um presidente tiver que falar, chama a imprensa e faça o comunicado. Ele não pode levantar 1 hora da manhã, fazer uma live e fazer a imprensa ficar correndo atrás. Sabe, um presidente que não respeita jornalista, que não respeita sindicato, não respeita ninguém. Na verdade, ele vive em função da família dele. Então, meu caro, nós temos que ter em conta o seguinte, a economia é o centro, sabe, do nosso debate, porque
é da economia que a sociedade brasileira sobrevive. Se a economia estiver bem, o povo estará bem. Se a economia estiver mal, o povo está mal. É por isso que eu tenho dito, sabe, a partir da primeira semana ganhando as eleições, que tomar posse, nós vamos convocar os governadores para estabelecer com ele a recuperação do pacto interfederativo. Depois com os prefeitos, para a gente voltar a conviver de forma cordial. O papel do presidente é uma espécie de papel de maestro de uma orquestra que tem múltiplas, sabe, harmonias, e nós precisamos criar uma harmonia nesse governo. E o papel é do presidente da República. Se ele é o instigador do ódio, se ele é o instigador da divergência, se ele faz questão. Eu nunca fui num Estado, sem que eu deixasse de conversar com o governador, independente do partido que ele pertencia. Nunca, nunca fui numa cidade para deixar de conversar com o prefeito. Apenas por uma questão de respeito. Essa pessoa foi eleita naquela cidade pelo seu povo. O governador foi eleito pelo seu povo. Então, quando eu vou num Estado fazer alguma coisa, eu não faço para o governador, eu faço para o povo daquele Estado. E ele não. Ele nunca, se importou. Se ele vai num Estado e não é do partido dele, ele vai sem convidar ninguém e ainda proíbe até que o governador vá. O país não pode continuar assim. Sinceramente, para o bem do Brasil, a gente precisa, sabe, mudar. Obrigado, pessoal. Boa tarde, valeu. É isso. E, para terminar, eu queria dizer para vocês, olha, na dúvida, digitar 13 é a coisa mais fácil do mundo. E o 13 é o número de sorte do Zagallo.